falta de energia aqui é um desastre mesmo. Às vezes, para poder nos iluminar, tínhamos que usar telefones. Era uma coisa difícil. Até percebi que os meus estudos eram um bocadinho difíceis. E quase não faziam, porque quando se tratava de noite, é escuridão. Eu digo graças a Deus quando eu ouvi falar desse sistema. Quando conseguimos adquirir o sistema, pá, a vida foi melhorando e eles já conseguem fazer o DPC. E a casa toda ela fica iluminada toda noite, não desligamos as lâmpadas. Conforme vê, está aqui, estamos aqui e é muito bom. Eu vou tentar encorajar aos vizinhos que ainda não estão no sistema, que não tem iluminação, que entre, que aderimos o sistema juntos, para que possamos viver num sítio iluminado.